habilidade suficiente. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Quem está aqui? Estou queimando, borracha! Impressionante! Sinta a tranquilidade. Boa, tenho feito! Abate tudo. A marca do dragão. De volta à estrada. Fusion no Kyoken! Fazer ele virar em sucata. Estou pronto. Tomando um objetivo. Using the Kyoken!
busca a impunidade. Vamos fazer ele virar em sua casa. O feio é em curso. Estou pronto. Obrigado. Não se preocupem, amigos. Eu serei o seu... Faltam 60 segundos. Mm-hmm.
jogada da partida. Ugrau Agateki Ugrau!